Olá, eu sou o Newton e no vídeo de hoje a gente vai colher aqui, né, minha primeira mama. Bom, essa aqui é meio que a minha segunda colheita, né? Minha, sei lá, não sei falar direito, porque eu comecei meio errado. Eu não comecei pela mama fazer o quê, né? Mas é isso, eu não comecei pela mama e é o que importa, né? Pronto. Então, galera, eu vou colher minha mama hoje, eu acho que agora. Ai, olha que delícia, família, olha que delícia, ó. Tem. Enfim, peguei aqui minha plantinha, vou clicar aqui. Eu não sei se dá para eu clicar para fazer nada. Eu tenho que remover nessa farm depois que eu criar. Agora eu precisarei comprar mais uma mama, né? Eu infelizmente não tenho outra aqui, sei lá, não ganhei na sandbox nem nada. Então a gente vai comprar aqui a Sunflower Mama. Deixa eu só confirmar que eu não tenho uma guardada, né? Vamos lá, vamos selecionar a nossa land. Vamos em Sunflower. Ah, eu não tenho. Eu achei que eu tinha. Aí, ó. Vale a pena conferir, né? Porque é uma economia de 200, ele é. Dá um PVU e meio. Não, não dá um PVU e meio. Dá um PVU e alguma coisinha. Enfim, olha, eu já tô com 1180. LE 1180 LE, eu não sei quantos PVU dá, mas eu quero saber, não necessariamente quantos PVU isso vai dar, né? Mas eu quero saber quantos. Ok, criei nossa farm, ó. Beleza, vamos colocar o pote e vamos colocar a aguinha. Bom, queria, sei lá, saber. Quanto PVU, quanto LE eu tenho para já comprar as saplings ali? Teoricamente, a gente só precisa dividir por 100, né? Assim, assim. Então, vamos ver ali, ó. Eu tenho 46. Ali eu tenho 11, né? Eu tenho 11 coisinhas para somar com essas 46 saplings. Só que eu acho que eu não vou comprar saplings, tá? Porque eu já vou ter saplings no suficientes para pegar minha planta NFT aqui, por aqui mesmo. Então, eu vou primeiramente pegar minha planta NFT no final do evento, né? Eu acho que hoje é que dia? O evento começou dia 12, a gente está no terceiro, indo para o quarto dia de evento, mas a gente ainda está no terceiro dia de evento. O evento ainda tem mais 4 dias para realizar. No final de 4 dias, a gente com certeza vai conseguir pegar aqui mais de 100 saplings, tá? 100 e alguma coisinha, se não me engano. Porque a gente tá batendo todas as metas, é bem fácil, né? As pessoas estão sobrecarregando o servidor. A recomendação que eu dou pra vocês é de não tentar recarregar, de aguar, né? Ali a planta mãe, a árvore mãe, logo no começo, quando ela for lançada, né? Tenta fazer, tipo, depois. Deixa o povo desesperado pra lá, porque se você desesperar junto, vai fazer o servidor travar e não vai fazer muita diferença. Você pode dormir e aguar sua planta mais tarde naquele dia, sabe? Você não precisa ficar afobado e tal para fazer isso. Bom, galera, eu tenho aqui 1180 LE, convertendo isso para PVU, vamos fazer a conversão aqui na minha calculadorinha. Ó, vamos para a calculadora. 1180 dividido por 150, que vai ser a nova conversão de PVU, né? Olha aí, eu já tenho 7,86 PVU guardadinhos ali na minha conta. Já é mais que suficiente, né, para a gente recuperar o que a gente colocou. Na real, não é, né, porque a gente colocou um total de 9, né, se a gente contar com esses 4 aqui, que a gente vai precisar desses 4 para colocar a planta NFT. Mas é o quê? É um retorno que eu vou ter bem acima. Se a gente contar o valor da planta NFT, já, sei lá, triplica, né, o valor de entrada que você precisa ter para entrar aqui no PVU. Esse evento, lógico, ele vai beneficiar muito a gente. Eu acredito que outro nível, né, de uma certa forma, outro nível mesmo. Então é isso, galera. Só para fazer a manutenção geralzinha aqui da minha conta e comentar um pouquinho do que eu tô planejando. Eu ganhei algumas águas e alguns espantalhos hoje, né? Tô com tudo de sobra ali. Vou gastar essa água aqui na árvore mãe depois. E é isso, galera. Não tem muito mais o que falar. Faltam 20 minutos para reiniciar ali o servidor.
Papai ama vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima.